Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Papa Francisco condena a eutanásia. Além de defender a vida, indo contra o aborto, o Papa Francisco diz duras palavras contra aqueles que querem a legalização da eutanásia. Em um discurso, frente aos membros da Associação Italiana de Oncologia Médica, o Papa Francisco pediu, pela oncologia da misericórdia, na qual deve prevalecer o interesse pelo paciente com câncer. Essa oncologia, ele disse, vai além da aplicação dos protocolos e revela uma utilização da tecnologia que se coloca a serviço das pessoas. A tecnologia não está a serviço do homem quando o reduz a uma coisa, quando distingue entre quem mereceu ou não ser cuidado, porque é considerado apenas como um fardo e às vezes um descarte, ou seja, uma dura crítica à eutanásia. Eutanásia, qual trata o homem como descarte. Ah, este paciente, ele está dando muito trabalho, movido aparelhos, então vamos descartar, ou seja, vamos aplicar a eutanásia. Isso é uma coisa inadmissível a todos que se dizem católicos. E também o Papa disse a seguir: a prática da eutanásia, que já se tornou legal em vários estados, somente aparentemente se propõe a incentivar a liberdade pessoal. Na realidade, esta se baseia numa visão utilitarista da pessoa, a qual se torna inútil ou pode ser equiparada a um custo, se do ponto de vista médico não há esperanças de melhora ou não se pode mais evitar a dor. Pelo contrário, o compromisso de acompanhar o paciente e seus familiares em todas as fases da doença, tentando aliviar o seu sofrimento por meio de cuidados paliativos, oferecendo um ambiente familiar nas casas de apoio, cada vez mais numerosas, contribui para a criação de uma cultura e práticas mais atenta ao valor de cada pessoa. O Papa Francisco incentivou os médicos a não desanimarem. Nunca pela incompreensão que se possa ter encontrar ou diante da proposta insistente de caminhos mais radicais e apressados. Escolhendo a morte, os problemas num certo sentido estão resolvidos. Mas quanta amargura por detrás desse raciocínio e que rejeição da esperança comporta a escolha de renunciar a tudo e romper todo elo. Escolhendo a eutanásia, se deixa de lado os milagres, tantos milagres que ocorreram com pessoas em estado terminal e etc. A pessoa que se dispõe a ser médica, ela não deve desistir da vida de seus pacientes e deve os ajudar e também ajudar as famílias nesse momento tão difícil. Nunca escolher pela morte, ou seja, pela eutanásia, ou quando a pessoa está grávida, querer que ela aborte. O real médico deve se guiar por Jesus Cristo, como o Papa Francisco disse mesmo também nesta, digamos que audiência. Deve ser inspirado por Jesus Cristo, deve escolher pela vida, pegar todo o sofrimento, tratar como uma mortificação, oferecer também eles para Nosso Senhor, para o próximo, e acreditar nos milagres. Tantos são os milagres que acontecem nesses centros, nessas UTIs, centros de câncer. Devemos não subestimar mais o poder da oração, o poder dos milagres que Nosso Senhor Jesus Cristo opera. Devemos acreditar sempre na vida. Você que é médico, você que está optando para esta profissão bela, guarde consigo isso. Não escolha eutanásia, aborto, etc. Preze pela vida. Acredite em Deus que Ele dará o melhor ao seu caminho, o melhor ao caminho também de seus pacientes. Que a oncologia da misericórdia seja mais vezes praticada e que Deus nos afaste destes males da eutanásia, do aborto e etc. Deus abençoe a todos. Compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal para saber de mais notícias da nossa Santa Igreja.
Maria sempre. São Camilo, ora pro nobis.